Olá, galera do YouTube. Então, galerinha, que mais dessa vez, como todos os dias, com mais uma dica pra galera. E a dica de hoje é a seguinte, galera, é uma dica muito importante. O carro tá com barulho no motor, né? O carro tá com barulho no motor. Essa dica é importante, né? Muito importante, sim. O barulho no motor, se der mole aí, você pode ferrar o motor, né? Gastar aquele dinheirão aí, né? No motor. Mas é isso, galera. Vamos à dica. Mas antes da gente ir à dica aí, eu vou pedir pra galera, tá? Se inscrever no canal, dar aquele like aí, galera. Compartilhar o vídeo e ativar o sininho, galera. Lembrando a galera que é tudo de graça, galera. Vocês não pagam nada, galera. Vocês só estão fazendo a boa ação do dia. Vocês que gostam de fazer a boa ação, comece fazendo a boa ação aí, se inscrevendo no canal, tá? E desde já o meu muito obrigado a vocês. Muito obrigado, tá bom, galera? Então, vamos ao vídeo. Então, galera, vamos lá. O carro tá com barulho no motor. Cara, galera, há várias causas de barulho no motor e há vários tipos de barulho no motor também, galera, tá? O barulho no motor que eu falo envolvendo isso tudo aqui, motor, né, caixa, então há vários tipos de barulho. Dentre esses vários tipos de barulho aí, galera, eu vou citar um que aconteceu agora no final do ano com um colega, me inspirou para fazer o vídeo. Aí o que acontece? É aquele barulho de tec-tec-tec. Tec-tec. Começa aquele tec-tec incomodando no motor, né, galera? Você sabe que é aqui dentro, tá, galera? E a primeira dica. Aqui dentro, comando de válvulas, né, galera? Que faz esse tec-tec, tec-tec. O que tem que fazer? Abrir uma porca, duas, três. Aqui debaixo está o comando de válvula. Às vezes uma regulagem na válvula, né? Os ajustes na válvula resolve o problema, ok, galera? E às vezes pode ser algumas coisas na válvula, algum problema de retífica e tudo na válvula, que aí já vai ser diferente, vai ter que gastar bem mais, né, galera? Ou ainda pode ser, galera, eu falei pra vocês do... Vou voltar aqui pra mim. Eu falei pra vocês do colega, eu falei que chegou aqui no final do ano. Aí o carro, conversando, meu carro tá com tec-tec, tá Fiat, né? Meu carro tá com tec-tec, motor, falei, liga o carro. Sabendo que ele tem pouca experiência com o negócio de carro, né? Eu ligo o carro, aí tec-tec, eu falei, cara, aparente comando de válvula, né? E aquele tec-tec, tava bem baixinho, mas tipo incomodando. Aí eu falei, cara, como é que tá esse carro? Não, eu peguei esse carro há pouco tempo. Eu falei, cara, vamos ver o óleo desse carro aí. Aí peguei, puxei a vareta do óleo. Aí foi a minha decepção. Eu puxei a vareta do óleo, galera. Quando eu olhei, o óleo dele tava abaixo do mínimo, galera. Quando eu já puxei assim a vareta do óleo, o óleo já foi caindo da vareta que nem água, galera. Eu falei, meu irmão, tu vai resolver esse problema do teu carro agora, tu quer apostar? Ele, que isso? Eu falei, cara, tu tá rodando, tu tá rodando com teu carro sem óleo, cara. Você não quer que o carro bate, cara? Ele não vai bater, não vai ser do comando de válvula não. Daqui a pouco ele vai bater tudo. Vai bater motor, vai bater biela, vai bater biela, vai bater tudo, cara. Aí ele, cara, eu falei, cara, olha só. Esse óleo, além dele estar abaixo do nível, entendeu? Não tem bem dizer, quase óleo nenhum. E assim mesmo ele tá que nem água. Entendeu? O que tá lubrificando aí, cara? Entendeu? E esse barulho ainda é pouco ainda. Aí expliquei pra ele, barrei o óleo todo aí, cara. Já começa fazendo, faz logo isso agora. Barrei o óleo todo. Galera, quando ligou o carro, cadê o barulho? O barulho do carro sumiu.
o motor caladinho, show de bola. Eu falei, pô, ele que isso? Eu falei, pô, cara, você, o óleo é feito para isso, cara, para lubrificar o motor. Se não tiver óleo, o carro vai fazer barulho, o carro vai bater biela, vai bater tucho, vai bater tudo, bate tudo. Entendeu, galera? E vai parar, vai chegar uma hora que vai parar. O aço no aço, ferro com ferro, sem lubrificar, como é que vai ser? Né, galera? E aí, resolveu o problema, galera. E essa dica pode servir para vocês, tá? Isso que eu tô falando aqui agora pode servir para vocês. Vocês, olha, independentemente de você, se você está rodando com o teu carro, com aquele óleo antigo, aquele óleo velho, o certo, galera, é tipo 4.000, 5.000 quilômetros, tá? Vocês vão ali, ó, só para garantir, vocês marcam no painel, vocês vão no painel do carro, marca a quilometragem, e aí vai rodando, vai fazendo, vai vendo quando vocês completam 4.000, 5.000, aí é hora de arriar o óleo todo e colocar o óleo novo no motor, galera, entendeu? Porque não é por causa de gastar 70, 80 reais aí no óleo, né? O óleo agora é 60 reais, 70. Vocês vão ter que pagar aí por causa de 70 reais, que vocês não esquecem de botar aí no motor do carro óleo. Vocês vão gastar aí mais de 2.000, 3.000 no motor. Então quer dizer, tem que ficar ligado nesse detalhe, né, galera? O que eu sempre falo, que eu falei com ele e estou falando com vocês aqui. Fica ligado na quilometragem do óleo, porque o óleo também não é tão difícil de ver na mão, porque na mão, quando começa a perder a viscosidade, vê que não tem mais viscosidade, já arreia o óleo todo e já troca. Entendeu, galera? E isso acontece. Eu já vi muita gente chegar em oficina, ter que fazer o motor do carro, rodando com óleo velho, acabar com o motor do carro, né? Acabar com o motor do carro rodando com óleo velho, entendeu? Com óleo sem viscosidade, óleo abaixo do nível. Então, quer dizer, essa dica é muito importante. Eu estou alertando vocês, né? Para não dar esse mole aí, por causa de 3 litros de óleo, tem que gastar aí 2, 3 mil no motor do carro, fazer motor, né? E é isso, galera. E aí se vê, você rodando com o carro, você está rodando com o carro, às vezes o óleo não está nem muito vencido, mas já tá, o carro está com barulho, tu já sente no barulho do carro. Quer dizer, quando você está andando com o carro, você está ouvindo o barulho do motor do teu carro, é claro. Então você vai notar, presta atenção, você está andando com o teu carro muito tempo sem arriar o óleo, você está vendo que o barulho do motor está mais alto, tá, né, aquele barulho que não está dentro do padrão. Agora tu arreia o óleo todo do carro, você coloca o óleo novo, você vai ver que o motor vai bater caladinho, galera. Você quase não vai nem ouvir o barulho do motor do carro. Você já sente a diferença. Mesmo com o óleo não esteja vencido, se você arriar e botar o óleo novo, você já vai ver a diferença do motor. Entendeu, pessoal? Então por aí você vê como é que é. Entendeu? E ver isso antes de começar a bater, né, galera? Começa a bater aí, tá ficando, botou bater biela tu na pista aí, tu ficar na pista e tu ter que gastar dinheirão aí, né? De bobeira. Tá bom, galera? Então é isso aí, pessoal. A dica foi essa aí pra vocês, tá? Ficar sempre ligado aí. Esse é dentro dos barulhos mais comuns, né, que dá no carro. Tem vários tipos de barulho. Eu selecionei esse, porque esse é um barulho que quando começa você já tem que se ligar já, tá? O que está acontecendo. Tá bom, pessoal? Então é isso aí, galera. A dica é essa. Lembrar, galera, que todo dia tem dica no canal. Todo dia tem dica no canal aqui, galera, todo dia. E pra galera não se esquecer de se inscrever no canal, dar aquele like, compartilhar o vídeo e ativar o sininho. Lembrando a galera que é tudo de graça, galera, vocês não pagam nada, só estão ajudando. Tá bom, galera? Desde já, galera, o meu muito obrigado a vocês. Fiquem com Deus e até amanhã. Valeu!